Eu vou fazer o papel do advogado diabo, um incômodo papel, porque, na verdade, como presidente da Federação Nacional Irlandesa, obviamente, eu estou na frente aí do debate e junto com os sindicatos, enfim, tentando construir no Brasil um formato. Eu queria que o Larré pegasse esse bastão. No Brasil, a assessoria de imprensa assumiu uma função, características diferentes, por exemplo, que a assessoria de imprensa tem em outros países. Né? Ou seja, inclusive por isso, porque os críticos, inclusive jornalistas, que nós exerçamos a função de assessoria de imprensa, é de que nós não poderíamos fazer esse papel público numa assessoria de imprensa. Ou seja, que nós sempre faríamos o papel, que é característica das relações públicas, de fazer a defesa do privado. Como é que tu acha que no Brasil a assessoria de imprensa acolhe a profissão do jornalismo, inclusive do ponto de vista ético, do ponto de vista essa que é o centro, me parece, que a Cláudia está com absoluta razão, que é trabalhar com aquilo que é de dimensão de interesse público? Olha, nós temos alguns modelos, né? Quando se levanta esse debate, a gente encontra, às vezes, opiniões divergentes entre a própria categoria. E alguns modelos levantados por esses que têm uma visão diferente da que nós temos é que em países como, por exemplo, Portugal, o Schroeder pode me corrigir aí se eu estiver citando o país incorreto, ao assumir a função de assessor de imprensa, o jornalista entrega a sua credencial, deixa de ser jornalista. Eu acredito que o nosso modelo é muito peculiar e também nós não podemos nos basear em modelos de outras realidades sociais, geográficas, enfim, para colocar isso como pilar daquilo que se desenvolve no Brasil com as nossas particularidades. Eu acredito que no Brasil a função de assessoria de imprensa ela é um pouco recente, vem aí, acho que talvez da década de 50, quando começa a se consolidar a atividade, né? A função. E ela tem aquele histórico ali daquele início do jornalismo chapa branca, né? do assessor de imprensa governamental ainda no período de exceção, né? Mas logo depois ela evolui e ela ganha o mercado empresarial, os assessores de imprensa passam a se tornar imprescindíveis para esse fluxo de comunicação, de informação, né, das instituições, das entidades, do setor privado, com a mídia principalmente. Né? E no Brasil nós temos essa função se caracterizando, né, pela atuação de jornalistas, né, e aquela migração do jornalista que atuava em veículo, né, começa a descobrir o filão de assessoria de imprensa como um setor melhor remunerado, um setor onde a qualidade de vida é um pouco melhor, onde não existe essa exigência brutal, né, que a gente é submetido diariamente atuando na mídia convencional. E aí se consolida um modelo onde se passa a ter qualidade informativa, qualidade de texto jornalístico, né, na função de assessoria de imprensa. Regulamentação. Eu acredito, eu venho há bastante tempo tentando me atualizar nessa questão com relação à regulamentação das duas profissões e me parece que, como a atividade de assessoria de imprensa, a função de assessoria de imprensa, ela se consolida posteriormente a regulamentação das duas profissões, nenhuma das duas profissões cita o termo assessoria de imprensa. Mas se nós formos avaliar as especificações de funções privativas e exclusivas de cada uma, aí é o debate que eu quero propor para o próximo momento, né? Porque me parece que é inequívoco de que a execução desse trabalho, a formatação, seja exclusiva e privativa do jornalista. Sem querer tirar o Relações Públicas de maneira nenhuma, inclusive puxando Relações Públicas, né, para essa estrutura maior em torno da assessoria de imprensa, na qual se insere a assessoria de imprensa, que é a assessoria de comunicação. Né. E aí nós podemos ter dentro de um trabalho integrado o profissional de Relações Públicas, não que deva ser ele o gestor, mas às vezes me parece que ele é o profissional com melhor formação para gerir isso, mas como definidor de políticas, né? Definidor de diretrizes do que se quer, quais são os objetivos de divulgação institucional,
e a feitura disso, a execução a cargo do jornalista. Andréa, esta nova configuração que a assessoria de imprensa com os jornalistas assume no Brasil pressionou, tensionou os relações públicas, obrigou os relações públicas a também a formatar-se de uma maneira brasileira? Como é que vocês estão... Como é que tu enxerga isso? Assim, em primeiro lugar, assim, Schroeder, na real, acho que é importante dizer assim, eu acho que uma assessoria de comunicação, ela realmente, assim, ela tem que ser plural. Tá? Uma assessoria de comunicação hoje, com as demandas que nós temos, a velocidade, né, com que tudo ocorre, as demandas dos diferentes públicos exigindo de uma organização, não é um tipo de profissional que consegue, lá numa formação de 4, 5 anos, mesmo que ele faça uma pós-graduação, que ele dê continuidade, né, ele não consegue atender essa demanda. Então, eu sou partidária de uma assessoria de comunicação que comece não só tendo relações públicas, jornalistas, publicitários, mas que tenham profissionais de outras formações, né? Eu até estava comentando com a Cláudia que eu acharia bárbaro, né? O meu sonho de consumo era trabalhar numa assessoria de comunicação que eu tivesse, por exemplo, um sociólogo junto, que eu tivesse um antropólogo, um psicólogo, sério, porque são esses fenômenos que vão acontecendo em termos comunicacionais, eles exigem um outro olhar para serem resolvidos. Quando o Larré comenta assim, não, a nossa legislação, quando ela foi organizada, né, a de relações públicas em 67, depois a de jornalismo em 69, uma alteração em 79, né, o que que acontece? Realmente, assim, esse termo não era um termo usual, né, até porque, assim, pensando no modelo de relações públicas, né, qual é o modelo de relações públicas que veio ao Brasil? Foi o modelo norte-americano. E realmente, assim, assim como Portugal, que vocês citaram, né, Inglaterra, mas também Alemanha, Estados Unidos, a gente tem a Bélgica, a Suécia, esses países, eles, é bem essa figura. O jornalista é o profissional que está no veículo de comunicação, né, especificamente, alguns países são mais radicais ainda, não é nem no veículo de comunicação, é no jornal, né, dentro daquilo que a Cláudia estava comentando, né, do interesse público. E quando esse profissional, não é que esse profissional não possa atuar dentro de uma organização, mas quando ele atua, né, quando ele vai para a organização para trabalhar na comunicação, ele não está mais, digamos assim, ele estaria deixando de lado não a sua formação, mas deixando de lado a sua carteira ou o seu codinome de jornalista, porque ele passou a ser um profissional de comunicação que está colaborando no processo. Mas porque é essa visão de privada mesmo. Exato, ou seja, inclusive exato. Inclusive com um olhar muito crítico por parte dos jornalistas desses países, ou seja, que enxergam nesse local o local da manipulação, o local da mas construção da imagem. Mas isso também é visto aqui, né, Schroeder? Eu acho assim, ó, sempre o que eu vejo assim, ó, então, assim, o termo assessor de imprensa é um termo que é utilizado e que às vezes até existe até... Por exemplo, assim, o Brasil, eu sei que usa esse termo, eu sei que Espanha também usa, eu sei que Peru também usa, Colômbia, mas é um termo que, digamos assim, se a gente vai trabalhar com comunicação empresarial, comunicação corporativa, e a gente vai para congressos que discutem isso, esse termo é um termo que até acho meio estranho, tipo assim, parece um termo abrasileirado, né? É uma situação realmente típica do Brasil. Por quê? Na área de relações públicas, a nossa legislação, ela diz que realmente assim, qualquer comunicação de caráter institucional, ela é privativa do profissional de RP. E assim, como eu estava comentando com vocês, né, no intervalo, eu sou professora de legislação e ética, eu comecei, digamos assim, a minha carreira docente por esse viés, porque eu já tinha me envolvido como secretária-geral do CONHERP aqui do Rio Grande do Sul, então é uma entidade extremamente burocrática, né, que tem coisa. Na Associação Rio Grandense de Imprensa eu também tinha sido voluntária desde estudante, né, Schroeder? Então, participava, assim, de processos éticos, em olhando, aprendendo com isso. Então, foi aí o meu ensejo. Então, o que acontece? Existem hoje, eu coletei, digamos assim, durante esse período docente, acórdãos, por exemplo, assim, em Tribunal Regional do Trabalho ou Tribunal Superior do Trabalho, em vários momentos, desde os anos 90 até agora, de situações que tem a ver com essa impasse, né, entre assessor de imprensa, relações públicas, ou às vezes não tem nada a ver com relações públicas, mas tem, por exemplo, de jornalistas que assumem o cargo de assessor de comunicação, mas que em algum momento eles, enfim, entram, né, contra a organização querendo resolver a situação, porque eles não são assessores de comunicação, eles são assessores de imprensa, e que assessor de imprensa é de jornalista. E aí o que a gente pode ver aí nesses acórdãos, né? É que assim... O legislador, digamos, o cara que vai analisar, ele realmente pega
as duas leis, ele acaba pegando e fazendo uma análise. E quando ele olha a de relações públicas, por mais que, quando diz que a comunicação institucional, e vai naquilo que a Cláudia, né, comentou, e vê da profissão de jornalismo, das questões de interesse público, então ele é categórico em dizer que essa atividade, né, se é que agora estão dando essa nomenclatura, ela está dentro da área de relações públicas. Então, assim... Mas o mercado não está dizendo o contrário? Mas daí, 50% dos jornalistas estão trabalhando nessa área. Mas aí agora vamos agora para o que interessa. Exato, sim, Xereiro, mas agora vamos para um ponto. Qual é o modelo? Eu acho assim que a teoria nos ajuda talvez a explicar algumas coisas. Dentro da área de relações públicas, a gente conhece muito assim, os modelos, né, de comunicação existentes. Então, começa com o primeiro modelo, que era o de publicidade, jornalismo publicitário, né, que foi o aportuguesado, que dizia assim, realmente assim, o uso do jornalismo para envio de notas que não tem nada de jornalismo, que nada mais são do que anúncios, né, querendo divulgar algum produto daquela organização. Então, isso tem um período da história e um tipo de organização que usa isso. Depois nós temos, e esses dois primeiros, são quatro modelos, esses dois primeiros modelos são o que a gente chama de comunicação unidirecional. Então, esse de o jornalismo publicitário, enfim, que não é nenhuma coisa nem outra, mas que ele teve um período da história que foi utilizado, e um de informação pública, que é justamente quando a organização, ela entende que ela não pode usar o espaço de relacionamento com a imprensa para ficar fazendo publicidade dos seus produtos ou serviços, porque não é esse o foco da imprensa, né, que ela tem que realmente, assim, se ela tiver temas... Agendar a imprensa. Exato, mas... exato. Se ela tiver realmente temas que sejam de interesse público, então isso é possível, né, fornecer informações e as informações que vão ser demandadas para a imprensa. Então, esse é o modelo de informação pública. Nesse modelo, que são os dois de uma via só, o que acontece? Então, a gente começa a ter aqui no Brasil a construção de assessorias de comunicação com esse formato, né? O de informação pública. Então, por exemplo, assim, aí eu começo a chamar jornalista e aí, assim, eu como professora também, né, dos alunos de jornalismo ali na UBRA, e às vezes eu fico me questionando, assim, né, que a gente tem que saber o cuidado. Por que às vezes um empresário, né, ele chama um jornalista para ele assumir essa função, né? Vamos analisar sobre o ponto assim, bom, ele primeiro quer saber se o jornalista ou ele teve ou ele mantém contato ainda com o veículo. Então, assim, o empresário não é só por desconhecimento, às vezes ele tem uma certa, digamos, malícia no sentido assim, eu vou contratar esse jornalista para ele estar aqui comigo, porque ele conhece o pessoal de veículo, é amigo, e é verdade, a gente tem amizades, então ele supõe que talvez isso vai ser benéfico para a empresa dele. Então, dentro desse modelo de informação pública, então assim, eu chamo o jornalista porque ele também já tem contato lá, etc., e porque eu também, a forma de eu me comunicar com meus públicos, seja com meu funcionário, com meu acionista, é tudo através de veículos, digamos assim, com caráter talvez jornalístico. Então, assim, eu vou ter o boletim, eu vou ter a revista, eu vou ter o jornal mural. Então, assim, tudo aquilo que eu puder, né, digamos assim, até muitas vezes de caráter, de modo impresso, né, a gente começa impresso, no sentido de deixar registrado o que a minha organização quer. Então, esse é o modelo que eu diria que é o modelo que hoje a gente predomina ainda nas assessorias de comunicação e, portanto, né, por isso também a gente tem um número maior de jornalistas trabalhando ali. Agora, o que está acontecendo? Tem outros dois modelos, né, que a gente diz que a gente chama de bidirecional simétrico e assimétrico, que é realmente a tentativa, né, digamos assim, da organização de estabelecer um diálogo, né, com os públicos com os quais ela se relaciona. Então, esses modelos, eles são modelos que as grandes organizações começam a fazer no nosso país, né? E aí, quando começam a fazer, elas verificam que não é só um tipo de profissional que consegue. Mas, e aí, começa a assumir outros profissionais. Mas não, ao contrário, ou seja, não está mudando a relação do mercado. Ou seja, a demanda por jornalistas continua aumentando e isso, inclusive, gera, digamos assim, uma reação dos relacionistas. Porque a gente tem um número maior de formados em jornalismo. Xereder, eu acho que isso é importante que se diga também, é um curso que ele tem um número maior no Brasil e ele forma um número maior de profissionais, então tu acaba tendo um número maior de profissionais no mercado.